limpar a geladeira, né? Eu desliguei ela para me limpar lá. Não vou descongelar o freezer, né? O freezer ainda não tá no momento de descongelar, né? Aqui está as peças, eu lavo uma por uma, né? E ali também eu pus o gavetão que eu vou lavar também, né? Então, como vocês viram aí, já aguei as minhas plantinhas, né? Iniciando a tarde, aguando as plantinhas e limpar aqui, que já é hora do café, não é verdade? Então, bora lá me acompanhar.
Gente, então é isso, eu organizei assim, aqui eu pus as águas, massa, tomate, molho, ketchup, aqui o ovo é margarina, aqui umas verduras, dei todinho os meninos, sobrou só mais um. Ali o feijão, que eu gosto de cozinhar o feijão para semana, então fica o feijão ali, um suco, leite, os iogurte, mais ovos, ali fica lavado as minhas alfaces, minhas verduras da semana, um vinhozinho, e ali fica as verduras, né? Lá atrás tem o maracujá, laranja, abacaxi, lá a verdura, né? Aí, ó, lavei todos os gavetos como vocês viram. E o máximo que dá para organizar, que ela tava bem mais bagunçada. Então é isso, gente. Vou lavar um morango ali, pôr para congelar. Arrumei as frutas ali, pus mais frutas. E aqui tá um moranguinho que eu vou lavar e congelar para mim fazer como polpa. Então é isso, gente, espero que vocês gostem da minha organização e limpeza na geladeira, né? Só a parte do freezer que eu não mexi, porque ainda não está no tempo de descongelar. Quando era minha outra geladeira, aquela que tá lá no terraço, nossa, eu tinha que descongelar ela toda semana, senão não cabia carne. Essa não é frost free, mas eu descongelo ela anualmente, ou de 6 em 6 meses, quase não dá gelo. Mas sempre desligo ela para dar uma limpada, né? Que limpar com ela ligada é perigoso também, choque, né? E é isso, espero que vocês gostem do vídeo, fiz com muito carinho para vocês. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!